Copa do Mundo de Futebol de 1954. As seleções de 16 países que se classificaram para a competição final na Suíça chegam aos estádios de Berna, Basileia, Zurique, Lausanne, Lugano e Genebra. Todas vêm para decidir quais serão as vencedoras da quinta disputa pela Taça Jules Rimet. Nos campeonatos anteriores, a taça ficou duas vezes com o Uruguai e duas com a Itália. O atual campeão é o Uruguai, que vem defender o título. Ele venceu em 1950 e antes disso em 1930. A outra campeã, a Itália, venceu a Copa duas vezes seguidas, em 1934 e 1938. A partida de abertura acontece em Lausanne, cidade que tem grandes expectativas de sediar os Jogos Olímpicos de 1960. Nesta partida de abertura, a França enfrenta a Iugoslávia. Os iugoslavos jogam de camisa escura. Os capitães se cumprimentam. À direita, Bobek da Iugoslávia. À esquerda, Jonquet da França. No centro, o árbitro Griftis, do país de Gales. A Iugoslávia dá o pontapé inicial. A França reage levando a bola para o campo iugoslavo. Perigo afastado. Agora é a Iugoslávia quem sai para o contra-ataque. Este é o famoso meia-armador Tchaikovsky. Para Milutinovic, ele chuta e é gol! 1-0 para a Iugoslávia. Os franceses põem a bola em jogo e mais uma vez, Tchaikovsky. Ele passa para Milutinovic e o goleiro sobe e espalma por cima do travessão. De novo a Iugoslávia e mais uma vez o fantástico meia-armador Tchaikovsky passa para Milutinovic. Ele cai. Tudo bem, minha senhora. Ele vai se recuperar. Mais uma vez, a Iugoslávia parte para o ataque. Boa triangulação à esquerda e o chute, mas o goleiro Remeter defende. Aqui, o goleiro Remeter. Ele não está brincando na lama, está esfregando areia nas luvas. Ele posiciona a defesa e fica esperando o escanteio, que vem da direita. Remeter sobe e espalma. O placar permanece 1-0 no intervalo e a França sai com a bola. Ela tenta tirar a diferença e justificar o fato de ter sido escolhida para o jogo de abertura. Número 12 é Marcel. Ele cruza para Copa, mas a Iugoslávia faz marcação cerrada e esse jogo de passes curtos da França não está levando a lugar nenhum. Os times estão bem entrosados, mas não estão chutando a gol tanto quanto poderiam. Na lateral, a disputa com o zagueiro Stankovic. Será que ele consegue? Conseguiu. Ele cruza, mas o goleiro Beara mergulha nos pés do atacante e defende, salvando o dia da Iugoslávia. E assim termina a partida com a vitória da Iugoslávia por 1-0. Dá para entender porque os torcedores franceses não parecem nada satisfeitos. Na segunda partida, em Genebra, o Brasil enfrenta outro time das Américas, o México. O Brasil sai jogando. É o time de camisa clara. Passe para a direita e o Brasil parte rápido para o ataque. O chute a gol. O goleiro defende. Mais um por baixo das pernas do zagueiro. O goleiro agarra e manda para o meia. Aí vem o primeiro gol. Olha que belo chute. O goleiro vai na bola, mas não consegue agarrar. 1-0. Gol de Baltazar. Mais um, desta vez de Didi. 2-0 para o Brasil.
Este é o terceiro de Pinga, que minutos depois faz o quarto gol. O Brasil chega ao intervalo com uma vantagem confortável de 4 a 0. Quem sabe os mexicanos não deveriam ficar só nas touradas. Este é Julinho, o rei do drible. E ele marca o gol de número 5. Novamente Julinho, ele atravessa a defesa e chuta. Mas desta vez, o goleiro defende e o jogo termina 5 a 0. Este é Marco, um garoto suíço que acompanha um jogo pelo rádio com seu irmão. Nada aguça mais a imaginação deles do que a disputa da bola por 22 homens num campo de futebol na Suíça. Em mais uma partida da primeira fase, a Alemanha Ocidental de camisa branca enfrenta a Turquia. Os alemães, que não são cabeça de chave, precisam vencer para que seu plano estratégico funcione. Já a Turquia se contenta com um empate. Os turcos atravessam a defesa alemã e a Turquia abre o placar. 1 a 0. Gol de Suat. Os alemães estavam nervosos no início do jogo, mas já se acalmaram. Schäfer pede a bola. Atravessa, chuta, é gol. 1 a 1. Começa o segundo tempo e o placar continua Turquia 1, Alemanha 1. Gol! 2 a 1 para a Alemanha. Gol de Klot. 2 a 1 e os alemães, no final do jogo, estão jogando muito melhor do que os turcos, que parecem cansados. Mais um gol, desta vez de Otmar Walter. E parece que o quarto gol não vai demorar muito. Bola do lado direito do campo. Cruzamento para Fritz Walter, que chuta, só que direto nas mãos do goleiro turco. E aí está o quarto gol. Esse não tinha jeito. Morlock marcou e o placar final é Alemanha Ocidental 4, Turquia 1. 2 pontos garantidos para a Alemanha. Nesta época do ano, a Suíça não é apenas o paraíso do futebol. Os lagos e as montanhas que se elevam como grandes arquibancadas ao longo das suas margens são tão convidativos como qualquer estádio. Esta é a linda cidadezinha de Lucerna, à margem do lago Lucerna. Aqui estão hospedadas as duas seleções britânicas que se classificaram, Escócia e Inglaterra. Este é um rosto conhecido, Billy Wright, capitão do Wolverhampton Wanderers, capitão da Inglaterra. A bola não é esquecida nem mesmo durante as folgas. Todos brincam com ela, menos um que dorme e talvez sonhe com a vitória. Primeiro jogo da Inglaterra contra a Bélgica. O árbitro é o alemão Schmetzer. Desde o início, é a Inglaterra que ataca. Lofthouse passa pela defesa, ele chuta, mas a bola bate na rede pelo lado de fora. Agora, Bélgica no ataque. E é gol, 1 a 0 para a Bélgica, gol de Anou. Não é o que os ingleses esperavam. A Inglaterra teve uma passagem desastrosa pela Iugoslávia e Hungria, e a torcida britânica deve estar meio apreensiva. Aí vem o grande mago do drible do Blackpool, Stanley Matthews, chegando pela direita. Ele cruza, mas desta vez não dá. O zagueiro belga intercepta de cabeça. A Bélgica volta ao ataque ainda vencendo por 1 a 0. De novo, Matthews. Um belo passe adiantado por entre a defesa. Tommy Taylor e Vor Brods chuta, bola na rede. 1 a 1.
this is a bit more the sort of thing. Repare que no placar tem lugar para a dezena. Bela cabeçada de Lofthouse. Que belo gol! Um dos melhores da partida. Ele mergulhou, a bola passou pelo goleiro Guerni e foi bater no cantinho da rede. Oportunidade para Tom Taylor, mas ele desperdiça. No segundo tempo, Broads aproveita a chance e marca com a ajuda da trave. 3-1 para a Inglaterra e parece que o jogo já acabou. Mas os belgas não se deixam vencer assim tão fácil. Eles partem para um contra-ataque, a defesa da Inglaterra dorme no ponto e dá nisso 3-2. O jogo vai para a prorrogação. Hoppens faz 3-3 para a Bélgica. A defesa de Guerni. Na prorrogação, cada time faz um gol e o jogo termina empatado em 4-4. Os dirigentes e jogadores da Áustria, uma das seleções mais fortes da Europa, recebem as boas-vindas na concentração em Baden, perto de Zurique. O goleiro Schmid lê o cartaz que diz: jogue limpo, não é difícil. Um bom lema para qualquer esporte internacional. Este é o preparador físico Fruwirt. Aqui Probst recebe uma massagem. Os austríacos têm muitas bolas para treinar. Este é Hanapi, nome conhecido entre os adversários austríacos e escoceses. Um verdadeiro malabarista com a bola, tanto com a cabeça quanto com os pés. O zagueiro central Heppel. O médio volante Okvirk, um dos melhores do mundo, um jogador extraordinário em qualquer posição. Olha aí o Marco de novo. Ele ficou muito animado com os boletins da Copa e quer saber quanto custa o ingresso para a final. Ih, é muito caro. Deixa pra lá, Marco. Em Zurique, a Áustria enfrenta a Tchecoslováquia. A Áustria já derrotou a Escócia por 1-0. Desde o início, é a Áustria de camisa branca que ataca. Olha que belo passe longo de Okvirk, direto para os pés de Stoyaspal, que chuta por cima do goleiro. É bola na rede. 1-0 para a Áustria. Probst encara a defesa, ele brilha nesta partida. Ele vai fazer 3 gols seguidos neste jogo. Este é o primeiro da entrada da área direto para a rede. ...2-0 para a Áustria aos 4 minutos. Um ao menos defendido. Probst, mais uma vez um belo chute. É o segundo gol dele e o terceiro da Áustria. Olha ele aí de novo, que perigo! Ele chuta e faz mais um. 4-0. Probst. 3 gols seguidos nesta partida. Alguém se machucou? Quem será? Stoyaspal, que fez o primeiro gol, sai carregado, mas não é tão grave para deixá-lo fora da partida. Recuperado, ele retorna e marca o quinto gol e o jogo termina. Áustria 5, Tchecoslováquia 0. De Zurique, vamos a Basileia. Aqui, o Uruguai detentor da taça enfrenta a Escócia. No primeiro jogo, o Uruguai derrotou a Tchecoslováquia por 2-0. A Escócia perdeu da Áustria numa partida difícil. Não vai ser fácil segurar os excelentes uruguaios. Logo no início, é a Escócia que ataca. Mas depois disso, só dá Uruguai. Primeiro gol, um belo lance do ponta esquerda, Borges. E o segundo, desta vez, de Miguel. Vem o intervalo e com ele a música.
mas com certeza, no vestiário escocês, a música que os jogadores estão ouvindo não é lá muito alegre. No segundo tempo, a defesa da Escócia é completamente dominada pelos fantásticos uruguaios, que jogam um belo futebol. Cada homem sabe o que fazer em campo e todos jogam entrosados. Este foi defendido, mas em 5 minutos, o Uruguai faz mais 3 gols. Borges marcou o primeiro, Abadi o segundo e Míguez o terceiro. Este é o de Borges. Agora o de Abadi, o ponta-direita. Lindo chute da direita que passa rente à trave. O goleiro Martin não teve a menor chance. Que lindo toque de calcanhar de Schiaffino. É um futebol de primeira. Quinto gol do Uruguai. Agora está 6 a 0 para o Uruguai. Borges fez o terceiro gol seguido. E ainda vem mais um. E aí está 7 a 0 para o Uruguai. A Escócia completamente derrotada. Duas seleções que já conhecemos. O México, que perdeu de 5 a 0 para o Brasil. E a França, que perdeu da Iugoslávia por um gol no jogo de abertura. Você viu a saudação dos mexicanos com a mão no coração? É dele que eles vão precisar nesta partida. Difícil para os dois times que ainda não marcaram nenhum ponto. E aí está o primeiro gol da França, do ponta esquerda, Van Zandt. Cobrança de falta e a defesa apertada do goleiro da França. Hoje não é o dia do México. Com o gol contra de Cárdenas, eles agora estão perdendo por 2 a 0. Depois dessa, há quem acredite que o México vai entregar os pontos, mas ele reage. Belo lance, 2 a 1, gol de La Madrid. Há esperança para os mexicanos. O México marca o segundo e o jogo vai para a prorrogação. Olho na bola. Passou raspando na trave. Aí vem ela de novo, de chute em chute nos pés dos franceses. Observe agora. Foi mão na bola ou não? Os franceses dizem que sim, os mexicanos que não. A decisão é do árbitro Asensi, da Espanha. Ele aponta a marca do pênalti. A cobrança é de Copá e a bola passa facilmente pelo goleiro. A França vence por 3 a 2. Esta é Maglingen, um belo local para a concentração dos brasileiros. A correspondência chegou e o técnico Zezé Moreira distribui os envelopes. Cartas para Didi e Rodrigues. A atividade desses craques, mesmo num país tão distante, é acompanhada pela torcida, no Brasil. Os brasileiros não deixam nada por conta do acaso. Eles trouxeram até o cozinheiro para garantir que a dieta seja exatamente a mesma que tem em casa. A padroeira do Brasil também os acompanha, apesar de tamanha distância. Iugoslávia versus Brasil. O árbitro é o escocês Faultless.
Nome que quer dizer sem erros. Bom nome para um árbitro. E começa a partida. Muita emoção, mas nada de gol. Agora, a Iugoslávia parte para o ataque com Vukas. Passe para o outro lado do campo, encontra o ala Zebek. Um tiro de 18 metros direto para o gol. E a Iugoslávia, quem diria, se sai bem melhor que o México. Esta zebra não estava prevista no guia de apostas. Aqui o gol de empate. Tinha de acontecer. Não é à toa que os brasileiros têm a fama que têm. É Didi quem empata o jogo, 1-1 antes do intervalo. No segundo tempo, as duas seleções jogam um futebol sem graça. Os brasileiros são artistas e os iugoslavos técnicos. Talvez a técnica não seja muito elaborada e nem a arte a da melhor qualidade. Por mais que tentem, ninguém consegue marcar. E as duas seleções vão para as quartas de final. Marco continua acompanhando o campeonato nas quartas de final. Ele lê tudo o que sai no jornal. Esta é a seleção alemã na concentração em Thun. Fritz Walter discute com o técnico Herberger a tática e a escalação do time para a partida a ser disputada contra os fabulosos húngaros na Basileia. Nesta partida, um público recorde lota o estádio Sankt Jakob. Os torcedores alemães não devem ter ficado muito satisfeitos ao ver que 7 jogadores da reserva foram escalados. Eles não entendem por que Herberger não pôs em campo o melhor da seleção alemã. Herberger deve ter seus planos. Vamos ver no decorrer do torneio. Na primeira etapa, só dá a Hungria. Em pouco tempo, ela abre vantagem de 3 gols. Graças a esse futebol que a Hungria está invicta há 4 anos na Europa. Mas os alemães revidam e Pfaff diminui em 1 gol a vantagem dos húngaros. Fim do primeiro tempo. A Alemanha está perdendo por 3-1, o que não é tão mal para um time que joga com 7 reservas. Vêm eles depois do intervalo. Nenhum dos dois times parece muito satisfeito com o próprio jogo até agora. No segundo tempo, são os húngaros que dão o tom. O resultado é uma rapsódia húngara. Como se pode ver, só a trave. Os pés, braços, joelhos, qualquer coisa que possa ficar no meio do caminho é capaz de deter os fantásticos húngaros. E os gols vão entrando, um atrás do outro. Só dá para sentir pena do goleiro Kwiatkowski, o número 22, que em seu primeiro jogo pela seleção sofre 8 gols. Aconteceu? Foi ninguém menos que o major Ferenc Puskás, o famoso meio-armador e capitão húngaro, quem se machucou.
Depois de uma falta, seu tornozelo esquerdo inchou e ele deve ficar fora de algumas partidas desta Copa do Mundo. E o que isso representa para a Hungria? Puskás é um jogador fundamental para a equipe e sua ausência pode fazer muita diferença. Mas, por enquanto, nesta partida, parece que não. Com apenas 10 jogadores, os húngaros continuam jogando como a máquina de futebol que eles já provaram ser. Finalmente, Han diminui um pouco a diferença e o jogo termina em 8-3. 8-3 para a Hungria, mas isso ainda vai ter troco. A cidade de Lugano é um cenário magnífico para qualquer esporte. 18 mil torcedores vieram da Itália para ver sua seleção jogar contra a Bélgica. Os italianos estão de calção branco. Depois do empate em 4-4 com a Inglaterra, os belgas passaram a ser considerados como uma potência. Os italianos, que já perderam para a Suíça, precisam vencer esta partida. Pandolfini conduz a Itália para um bom começo. Não entrou. Ele chutou para o gol, mas o goleiro estava no caminho. Pandolfini de novo. Ele chuta e marca o primeiro gol da Itália. Bola do lado esquerdo, cruzamento, lindo peixinho e é gol! 2-1 para a Itália. Gol de Galli. Este é o goleiro Guerne, da Bélgica. Será que tem bola chegando? Ele se posiciona e aí vem ela. Ele salta, não pega, mas a bola bate no travessão. Sorte de Guerne. Logo depois, Guerne é pego fora do gol e o que acontece? A bola entra no gol escancarado e a Bélgica vai perdendo por 3-0. Escanteio da esquerda. Galli cabeceia e mais uma vez manda a bola para o fundo do gol. Mas não é justo que os intrépidos belgas percam por 4-0. A torcida fica feliz quando eles conseguem fazer seu gol de honra. E agora, a partida com o menor público de todo o torneio. Coreia e Turquia. A longa viagem de avião dos coreanos até aqui custou quase 30 mil dólares. Em troca, eles tomaram uma surra de 9-0 da Hungria e tudo indica que vão receber tratamento semelhante da Turquia. Agora que o esporte internacional ganhou tamanha importância, é bonito ver os coreanos aceitarem a derrota com espírito esportivo. É uma lição para todos os times que sofreram derrotas neste campeonato. Enquanto alguns dormem, vamos fazer um balanço. Até agora, estão classificados para as quartas de final o Brasil, a Iugoslávia, a Hungria, o Uruguai, a Áustria e a Inglaterra. Jogos entre Alemanha Ocidental e Turquia e Itália e Suíça vão decidir quem vai ocupar as duas vagas que faltam. Os outros vão embora para casa. A Coreia levará um recorde consigo. Nenhum gol marcado e 16 sofridos.
Marco, como muitos meninos no mundo todo, só pensa em futebol, futebol, futebol. Sua imaginação voa para longe de casa. Ele pensa na final. Sua mãe o compreende, como todas as mães. Ela sabe o que se passa no coração do filho. Junto com o irmão, Marco consulta um mapa para descobrir qual a distância até Berna, cidade da partida final. O irmão diz: é muito longe. Até você chegar lá, a próxima Copa já vai estar na final. Ei, mão na bola! O que é isso? Pode ser que Marco consiga ir assistir o jogo final. Nesse meio tempo, temos as partidas de desempate que vão determinar quem vai para as quartas de final. A Alemanha, que desta vez joga com a pouco habitual camisa escura, enfrenta mais uma vez a Turquia. Os alemães escolhem o campo e a Turquia inicia o jogo. Como todos se lembram, a Turquia abriu o placar na partida anterior, mas desta vez não tem a mesma sorte. É que eu saio para o ataque. Para Mai. Mai para Schäfer. Schäfer cruza. Otmar Walter chuta e é gol. 1 a 0 para a Alemanha. A Turquia sai com a bola mais uma vez. Aí vem o ponto esquerdo a Schäfer e ele chuta gol. Foi tão rápido que mal deu para ver. Vamos ver de novo em câmera lenta. ...2 a 0 para a Alemanha. Não há a menor esperança para os turcos. Mas alguma alegria eles têm. Mustafa de cabeça. O goleiro chega a tocar na bola, mas não consegue impedir o gol. Será que Herberger está preocupado? Talvez não. É a chance de Ekel. Ele chuta. Vai entrar, vai entrar. Não entrou. Na última hora, o médio volante turco consegue chegar na bola e manda para fora da área. Mas esta entra 3 a 1. Gol de Morlock. No intervalo, Alemanha 3, Turquia 1. ...4 a 1, Morlock mais uma vez. Em segundos, vem o quinto gol de Fritz Walter. E agora, bem da entrada da área, mais um. Desta vez, é de Morlock. É o terceiro dele nesta partida. 6 a 1 para a Alemanha. Mais um pouco de alegria para os turcos. Pois que Schäfer faz o sétimo gol, eles conseguem marcar mais um. 7 a 2 no placar. Estes jovens elegantes são da seleção da Itália, na concentração em Vevey, na Suíça Francesa. Na extrema direita, os inconfundíveis cabelos encaracolados de Bonnie Pert. Este é Silvio Piola, veterano muito conhecido no meio futebolístico italiano. Um pouco de lazer fora de campo garante jogadores afinados e em ótima forma na hora do jogo de verdade. Três
três nomes famosos do futebol italiano: Lorenzi, Mutinelli e Boniperti. Mas o momento de lazer acabou. Só dá tempo para dar um autógrafo e voltar ao trabalho. Eles entram no ônibus e partem para o jogo de desempate contra a Suíça. 35 mil espectadores lotam o estádio em Basileia para esta partida tão importante para o país anfitrião. Número 14, Kernen, lança a bola para o ataque. Hilgi chuta e é gol. 1 a 0 para a Suíça. Dá para entender a alegria da torcida em casa. O placar permanece 1 a 0 até o intervalo. Depois, como veremos, vai haver um escanteio. Por cima do travessão. Escanteio do lado direito. A bola vem, Bellemann sobe, bola na rede. 2 a 0 para a Suíça. Agora, um excelente gol de cabeça da Itália. Olho na bola. Pandolfini para Nesti, que manda para dentro. 2 a 1. Os suíços não se deixam abalar e, em vez de um gol de empate, vem um terceiro da Suíça. Aí está, e é de Hugh. Von Lattning atravessa a defesa, ajeita e cruza. Faton em cima do lance, manda para o gol. Com o placar final de 4 a 1, a Suíça se classifica para enfrentar a Alemanha nas quartas de final. Já não dá mais para segurar os torcedores. Exceto um. Como se costuma dizer, o tempo voa. E com ele, um certo rapazinho muito interessado na final. Quanto custa o ingresso para a final em Berna? Eu posso pagar. E aí está o ingresso. Agora que já tem o ingresso, Marco precisa comprar a passagem para Berna. Orgulhoso, ele entra na agência. Enquanto isso, a mãe de Marco está procurando por ele. Cadê o Marco? O Marco! Foi para Berna. A viagem para Berna é mais cara do que Marco imaginou. Ele não tem esse dinheiro. Então, o sonho de ir para a final se frustrou, assim como o de muitos times. E chegamos às quartas de final. Cada partida vai ficando mais emocionante, mais dramática, mais duramente disputada. Inglaterra versus Uruguai. A Inglaterra precisa se recuperar da fama que ganhou depois das últimas partidas fora de casa. Mas é o Uruguai que logo parte para o ataque. Abad lança para Borges do outro lado. Borges chuta e é o gol. A Inglaterra está perdendo por 1 aos 5 minutos do primeiro tempo. Mas Lofthouse força o gol de empate. Lofthouse recebe e chuta quase da marca do pênalti, no cantinho da rede. 1 a 1. Ah, com certeza vai sair uma cobrança de falta para o Uruguai. É a chance de desempatar. Perigo afastado. A bola passa bem acima do travessão. Mas os uruguaios recuperam o gol perdido com esse chute de longa distância do veterano capitão Varela. 2 a 1. Thank you.
agora está 3-1, com o gol de Schiaffino. Que jogador incrível! Vale 70 mil dólares. Pelo menos é o que o Milan pagou por ele. Mas a Inglaterra ainda tem Stanley Matthews. Observe em câmera lenta ele driblar o marcador. Para que lado ele vai? Dribla dois e passa para Tom Finney. Finney também dribla o seu. Chuta para a área. A bola volta mais uma vez. Mais um chute. Bloqueado. E ela volta de novo. Mais um chute. Desta vez é bola na rede. Que lance complicado. Vamos rever em câmera lenta. Aqui, o primeiro chute defendido. Finney chuta mais uma vez. Desta vez, a bola atravessa a linha do gol e bate na rede. Agora, a Inglaterra tirou um gol da diferença. 3-2. A pergunta é, será que a Inglaterra consegue o gol de empate? O jogo está ficando duro. O goleiro vem ver qual é o problema e o árbitro Steinar, de Viena, também. Steinar manda os invasores de campo embora e está tudo sob controle novamente. E o jogo continua. A Inglaterra busca o gol de empate e os uruguaios tentam resolver logo a questão. E é o que eles fazem, com o gol de Ambrose. O jogo termina 4-2 e a Inglaterra é eliminada da Copa do Mundo. Estamos de volta a Maglingen, onde a seleção da Suíça se instalou e está treinando. Chega de folga. É hora de ir para o campo treinar. Treino é de chutes a gol, mas quem fica no gol não é o goleiro Parlier, e sim o ponta esquerda Faton. Em partidas como esta, é importante ter um jogador treinado para o gol, para o caso de uma contusão do goleiro. Pode ser a diferença entre a vitória e a derrota. Cada país tem seus métodos de treinamento, mas os suíços, talvez lembrando um personagem de sua história, recorrem ao arco e flecha. Vamos para Lausanne, onde a dona da casa enfrenta a Áustria nas quartas de final. Os austríacos jogam de camisa branca. A Suíça sai na frente e quem marca é Bellemann. 1-0. Se você quiser acompanhar os gols, é bom ter lápis e papel na mão. 2-0, gol de Hugh. Mais uma vez, Hugh. 3-0 para a Suíça. E os austríacos devem estar se perguntando de onde veio essa. Reação da Áustria. Se os suíços conseguem, nós também conseguimos. Corner para Wagner, Wagner para Corner. Corner para Wagner, Wagner chuta. E marca o primeiro da Áustria. A jogada se repete, mas agora é Corner quem chuta e marca. 3-2. Agora, Wagner faz o gol de empate. 3-3. Quem fará o próximo? Será a Suíça? Não. São os austríacos de novo, desta vez com Ockwierk. Bem no cantinho da rede, linda bola rasteira. Corner mais uma vez, 5-3 para a Áustria. A Áustria marcou 5 gols em 5 minutos e agora é a vez dos suíços se perguntarem de onde saiu tudo isso. Mas logo vem a reação. Gol de Hugh, 5-4. Pênalti para a Áustria, mas incrível! Corner chuta para fora e acaba o primeiro tempo. Perigoso Wagner de novo. 6-4 para a Áustria. E Hugh marca mais um. 6-5. Aonde esse placar vai parar?
Aí vem Probst para desferir o golpe final na Suíça. 7-5 é o resultado final. A Áustria está nas semifinais. Mas e o Marco? Se você acha que ele desistiu, está enganado. Se não dá para ir de trem, ele vai de barco. Mas, Marco, você sabe o tamanho deste lago? Bem, não vai demorar para descobrir. Mas sem a ajuda da sorte, ninguém chega a lugar nenhum. Nem no futebol, nem no lago. E ainda bem que existe gente solidária, disposta a dar uma força quando é preciso. Bom, Marco, agora você está um pouco mais perto do seu destino. Cuidado, Marco, cuidado. Ah, deixa pra lá. Quem será que mora aqui? Ninguém menos que Charlie Chaplin. Ele é muito famoso. Mas no cinema, não nos estádios. Mas, e o futebol? No momento, não há nenhum jogo, então podemos dar uma volta pela linda cidade de Genebra. Vamos ao estádio onde a Alemanha Ocidental enfrentará a Iugoslávia. Para este jogo, os especialistas apontam os iugoslavos como favoritos. Os alemães, de camisa branca, dão o pontapé inicial. O técnico Herberger não parece muito satisfeito, mas os alemães começam bem, ganhando um gol de presente dos iugoslavos. É Horvat quem, de cabeça, faz o gol contra. A Alemanha começa vencendo por 1-0. Mas os iugoslavos reagem e o goleiro Turik mergulha para defender. Esta não vai ser sua única defesa nesta partida. Olha ele aí de novo nos pés de um atacante que chega. E Turik mais uma vez. Agora quem defende é Kohlmeier, cabeceando para fora. O muro alemão impede o gol da Iugoslávia. Faltando 4 minutos, Ram abre caminho pelo campo iugoslavo, chuta, a bola bate na trave e entra. 2-0 para a Alemanha e o placar permanece assim. Esta é Solothurn, onde os húngaros treinam. Cada país com seus costumes. Os húngaros treinam futebol com barreiras. Aqui vemos alguns jogadores famosos. Bozsik, Buzanski e Csordás e o técnico e mentor do futebol húngaro, Csebes.
E lá vai Puskás, coitado, ainda mancando depois daquela falta sofrida. Ele não pôde treinar, teve de ficar assistindo. O ambiente na concentração da Hungria não está tão alegre quanto poderia. Há partidas importantes pela frente e é fundamental que os jogadores estejam todos em forma. E agora, o jogo entre Hungria e Brasil nas quartas de final. 50 mil espectadores lotam o estádio em Berna. Os húngaros saem com a bola. Um jogão entre uma seleção de craques europeus e uma das extraordinárias equipes sul-americanas. Os húngaros abrem o placar. Gol de Hidekut. Os húngaros levam perigo para o gol brasileiro várias vezes. A Hungria chuta a gol e o zagueiro Nilton Santos afasta o perigo. Mas com tamanha disposição, ninguém segura. Foi Kocsis quem marcou este. 2 a 0 para a Hungria. Agora, uma oportunidade para o Brasil. Eles entram na área e o jogador vai ao chão. O que o árbitro vai marcar? Para uma falta dessas, só tem uma decisão. Com razão, o árbitro aponta para a marca do pênalti. E quem é que vai bater? É Djalma Santos. Ele chuta... É indefensável, 2 a 1. Começa o segundo tempo e continua 2 a 1. O ritmo não diminui. As faltas vão ficando mais duras. Mais um pênalti, desta vez para os húngaros. Lantos vai cobrar. Ele chuta e não erra. A Hungria está 2 gols à frente de novo. 3 a 1. Mas o Brasil não desiste e é Julinho quem balança a rede. A diferença diminui para 1 gol a favor da Hungria. O jogo está ficando cada vez mais violento e o árbitro Arthur Ellis é obrigado a intervir. Ele expulsa Nilton Santos e Božić. A batalha recomeça com 10 homens de cada lado. É difícil saber que rumo isso vai tomar. Agora sim, é Kocsis quem decide no finzinho que é a Hungria quem vai para as semifinais. 4 a 2, placar final. Esta é Rio Tarfing, à beira do Lago Tum. É aqui que os uruguaios estão concentrados. O goleiro Maspoli e o médio volante Andrade jogam uma partida de pingue-pongue. Outros jogadores ouvem conselhos do treinador Lopes. De vez em quando, até mesmo os uruguaios se desligam do futebol e vão se divertir um pouco na água. No barquinho, Maspoli e Borges. O goleiro é o remador.
Enquanto isso, vamos ver o que acontece com o nosso amigo Marco. Depois de percorrer parte do caminho de barco, ele resolveu pedir carona. Mas parece que não está se saindo muito bem. Pronto, Marco. Alguém parou. Não é carona, mas pelo menos dá para ouvir o rádio. Vamos deixar Marco escutando o rádio e viajar para Lausanne, onde, sob forte chuva, a Hungria enfrenta o Uruguai na semifinal, diante de 40 mil espectadores. O primeiro ataque da Hungria termina no gol de Csibor, 1-0. Esta é a Hungria que joga sem Puskás, mas o Uruguai também está desfalcado, sem o seu médio volante, Varela, grande veterano, o cabeça pensante da seleção. Andrade domina a bola, passa para Schiaffino. Os húngaros atacam, mas a defesa uruguaia aguenta firme e o jogo segue assim até o intervalo. É, Marcos, seus favoritos não estão com muita sorte, mas você está. Tem uma carona para você. Ei, mas o que é isso? Ele vai para a direção errada. Não desanime. Mais cedo ou mais tarde, alguma coisa vai acontecer. Bom, voltemos a Lausanne, onde os uruguaios iniciam o segundo tempo. Rapidamente, a Hungria está de volta ao ataque. Eles avançam pela direita, o cruzamento, alguém sobe e é gol! Hidekut, 2-0 para a Hungria e parece que é o fim. Mas, de repente, num clique, os uruguaios começam a contra-atacar. O centroavante Holberg atravessa a defesa, chuta para a rede. 2-1. Pode ser que os uruguaios tenham alguma chance. Holberg de novo. Ele volta, recupera a bola e chuta para o gol. 2-2. A emoção é tanta que um dos jogadores precisa do socorro do técnico. Esta não entrou por sorte. Outra tentativa, mais uma defesa. O jogo vai para a prorrogação e parece que pela primeira vez os húngaros estão diante de uma derrota. Mas Kocsis está lá e marca um gol de cabeça. Parece que a Hungria vai salvar a partida nos minutos finais. Ela está vencendo por 3-2. Kocsis, mais uma vez, está lá e faz 4-2. A Hungria venceu todos os jogos e chega à final da Copa do Mundo. O adversário da Hungria na final será definido na Basileia. A disputa será entre a Alemanha Ocidental, de camisa escura, e a Áustria, de branco. Desde o início, os dois times estão nervosos, naturalmente. Mas, aos poucos, o jogo vai entrando nos eixos. Fritz Walter. Para Ham. Para Otmar Walter. Mas o goleiro defende e a bola é mandada para fora. Os austríacos atacam. O chute passa por cima do travessão. É escanteio. Turek tocou na bola. A bola vem, as cabeças sobem. Um chute, mas Turek defende de novo. A
Agora é a Alemanha no contra-ataque, invadindo o campo do adversário. Fritz Walter para Schäfer, Schäfer chuta, passa por Zeman e é gol! A 0 para a Alemanha. Falta. Falta de Liebrich sobre Wagner. O árbitro autoriza a cobrança bem da entrada da área. Tem um buraco na barreira. Okvirk manda a bola bem no meio, mas o goleiro Turik está cobrindo a falha e defende. Com meia hora de jogo, continua 1 a 0 para a Alemanha. E assim permanece até o intervalo. A Alemanha ataca, agora a Áustria, e de novo a Alemanha. E assim o tempo vai passando com a bola de um lado ao outro do campo. Escanteio, Fritz Walter cobra, Morlock sobe, é gol! O que o goleiro Zeman estava fazendo que não defendeu? Vamos rever em câmera lenta. Veja como Zeman nem se mexe, fica ali parado, na boca do gol. Este vai ser debitado na conta dele. A Áustria contra-ataca. Kolar para Okvirk. Para Wagner. Wagner dribla um, dribla dois, dribla mais um, passa para o lateral. A bola volta para o centro, é mandado embora, mas logo volta e é gol! 2 a 1. Gol de Probst. O jogo adquire um novo ânimo. Hahn passa pela defesa. Veja em câmera lenta como ele dribla o marcador. Dribla mais um. Domina a bola. O cruzamento rasteiro. E lá vai ela. Mas não entra. O goleiro defende. Mas foi pênalti. Fritz Walter cobra e converte. Vamos rever em câmera lenta. O goleiro cai para o lado errado. Excepcional a cobrança de pênalti. 3 a 1 no placar e 63 mil espectadores vibram. Mais um escanteio e mais um gol. E desta vez é um gol em família. Fritz Walter cobrou e Otmar Walter cabeceou para o fundo do gol. Alguém se machucou. É Fritz Walter. Fritz Walter se machucou e o árbitro vai ver o que aconteceu. Herberger também vai dar uma olhada. E o treinador austríaco também. Agora mais um pênalti. Com certeza, Fritz Walter foi derrubado na área. Sim, o juiz vai dar o pênalti. O árbitro posiciona a bola e o próprio Fritz vai cobrar. Será que ele vai chutar no mesmo canto? Não, desta vez foi no outro. O goleiro acerta o lado, mas não segura. 5 a 1 para a Alemanha. Bola com Morlock. Ele passa para Otmar Walter, que cabeceia e é gol. 6 a 1 para a Alemanha. Vamos ver agora alguns dos lances finais, embora não haja mais gols. O jogo está 6 a 1 e termina em 6 a 1. A Alemanha Ocidental venceu a Áustria e se classificou para a final contra a Hungria. We'll be right back.
Vamos ver o que aconteceu com o Marco. Ele não conseguiu pegar carona, então vai tentar outra tática. Ele se dispõe a ajudar os motoristas no posto. Mas isso também acaba não dando em nada. Nada de novo. Agora, ele tenta se passar por frentista para ver se dá melhor resultado. Não, esse tipo de truque é ainda pior. Mas desta vez, pelo menos, ele não foi pego. Finalmente, ele consegue carona com uma moça que viaja sozinha. Puxa, Marco, desta vez você deu sorte. Quero dizer, você vai poder assistir a final. Viva! Ei, Marco, você deixou cair o ingresso. Marco? Voltando ao futebol em Zurique, as seleções que perderam as semifinais vão disputar o terceiro lugar. Áustria, de camisa escura, e Uruguai. O Uruguai sai com a bola e Schiaffino logo põe seu time no ataque. Mas a defesa austríaca rouba a bola e inicia o contra-ataque. Cobrança de falta para o Uruguai, mas o perigo é afastado. A Áustria está jogando bem melhor do que jogou contra a Alemanha. Gasperi no gol, bem posicionado, espera a bola. Aí vem ela. Ele sai para agarrá-la nos pés do atacante. Do outro lado, este é Schmidt, o goleiro austríaco em ação. Esta Maspoli não precisa defender. Mas esta ele não poderia ter defendido. A cobrança de pênalti de Stoyaspal. 1 a 0 para a Áustria. E aí vem mais uma chance. Maspoli mergulha e espalma. Que bela defesa. A Áustria segue ganhando por apenas um gol. Holberg surpreende Schmidt. 1 a 1. O jogo permanece 1 a 1 até o intervalo. O ataque vem da direita, o goleiro sai e Andrade tira da boca do gol. Schmid se machucou. Ele mergulhou nos pés de Mendes e está contundido. O árbitro vem e logo vamos ver o treinador. É ele quem passa a esponja mágica. Por sorte, não é grave. Esta é uma forma de ver a coisa. Não. Mais um ataque. Dessa vez é corner que lidera o ataque da Áustria. Cabeçada e é gol! Gol contra do Uruguai. A Áustria está ganhando por 2 a 1. Mais uma vez, corner atravessa a defesa.
Dribla um, dribla dois, passa para Ockwirk. Ockwirk chuta e é gol! 3-1 para a Áustria. E a partida vai acabar assim. Os austríacos asseguram que as três primeiras colocadas desta Copa do Mundo serão seleções europeias. O Uruguai, detentor do título, vai ter de se contentar com o quarto lugar. A última cobrança de falta e o goleiro Maspoli espalma para cima do travessão. E assim termina o jogo. Sir Stanley House e Rodolf Sildroyes, o presidente da FIFA, cumprimentam os austríacos e entregam suas merecidas medalhas de bronze. Enquanto isso, os alemães se preparam para a final. Na concentração em Spisch, todos estão muito bem-humorados. Pose Pau dá autógrafos. Mai, Erhard e Ekel jogam baralho e Otmar Walter explica o jogo ao goleiro. Longe do treinamento, todos vão dar uma volta de barco. Não estamos conseguindo ver quem é aquele. Ah, sim, é o técnico Sepp Herberger. O que será que ele está preparando para os húngaros na final? Chega o domingo da final. Em Berna, as atividades começam cedo. Quer um ingresso? Apenas 10 vezes o preço, é quase dado. Mas Marco não precisa de ingresso. O dele está bem guardado no bolso. Pelo menos é o que ele pensa. Pois é, Marco, seu ingresso ficou no posto. Você não pode entrar. Mas vou lhe dar uma dica. Alguns carros têm um passe especial. Como este aqui. Agora tudo bem. Mas o que é isso? Outro carro oficial. Bem, Marco. Não é que você acabou conseguindo? No domingo da final, chove forte. Há quem chame de clima de Fritz Walter. O técnico Herberger se mostra satisfeito. Finalmente, Marco conseguiu entrar. O jogo já pode começar. Os jogadores vêm dos vestiários.
Os alemães mais uma vez de camisa branca e os húngaros com a famosa camisa vermelha. Ruge Bartel, presidente da Confederação Suíça, dá as boas-vindas à seleção, junto com o presidente honorário da FIFA, Jules Rimet. O jogo vai começar. O árbitro Bill Ling, da Inglaterra, joga a moeda e Puskás escolhe o campo. Soa o apito e a Alemanha dá o pontapé inicial. O primeiro ataque vem pela direita. Boa triangulação pela direita e Morlock vem descendo e quer cruzar. Mas Lantosch chuta para a linha de fundo. Escanteio. Primeira cobrança para a Alemanha Ocidental. Lá vem a bola, passa por cima de todo mundo, por cima dos alemães e dos húngaros, mas alguém vai buscar. É Schäfer. Ele dribla Buzanski, dribla Kocsis e chuta, mas não muito bem. A bola vai bem devagar. Grosics pega e logo arremessa para Puskás. A Hungria parte para o contra-ataque. Aí vem os húngaros, conduzindo a bola para o campo adversário. Hidegut chuta. Turik defende. Agora é Tsibor. Ele chuta. Vem Puskás. Chuta e é gol. Está lá no fundo do gol. 1 a 0 para a Hungria. Com apenas 2 ou 3 minutos de jogo, a Hungria está vencendo a final da Copa do Mundo por 1 a 0 e já inicia outro ataque. Dessa vez o Louro Libre, médio volante da Alemanha, cabeceia para fora da área. Mais um ataque, a bola escapa e é gol de novo. 2 a 0. Kohlmeier errou o passe e Tsibor estava no lugar certo para fazer o gol. Será que esta partida vai repetir aquela da primeira fase? 2 a 0 para a Hungria com poucos minutos de jogo. Mas os alemães não se perturbam. Eles se controlam e jogam um futebol que é uma verdadeira maravilha. E aí vem eles no ataque. Ham dribla, cruza e o chute, gol! Gol de Morlock, 2 a 1. Precisamos ver isso de novo. Vamos ver novamente em câmera lenta a emoção deste gol. Morlock se estica todo para chutar a bola. Aí vem ela, ele corre e consegue chutar a bola que passa pelo goleiro Grosics. Agora, a Alemanha está perdendo por um gol e tenta empatar. Schäfer avança pela lateral, vai conseguir cruzar? Sim, conseguiu, mas Grosics salta, agarra a bola, vai ao chão e não larga. Mais uma vez a Alemanha no ataque. Morlock chuta, é escanteio. A bola vem, escanteio de novo. Atenção. Aí vem o segundo escanteio. Hans sobe o chute e é gol. A Alemanha Ocidental empata. 2 a 2 no placar da final da Copa do Mundo. A Hungria sai com a bola e logo está no ataque, tentando passar à frente de novo. Chute a gol? Não. Bola controlada. O chute. Turik mal viu a bola. Hidekut chutou na trave. Sorte de Turik. Hidekut cruza novamente, mas a cabeça loura de Libri está lá de novo. Fato que vai se repetir várias vezes neste jogo. Agora Fritz Walter. Ele cruza, mas Grosics está lá. Ele agarra a bola. Bate no chão e manda para longe.
Um ataque perigoso, chute mais livre, tira da área e desta vez Turek pega. Primeira vez que ele chuta para frente, é o ataque da Alemanha. A Hungria revida, 2-2. A torcida está tão empolgada que nem ousa olhar para o lado. Cruzamento, mas Han não está lá. Agora Han chuta e a bola vai para fora. Escanteio. Grosic sobe de novo, agarra e chuta para o meio do campo. Chega o intervalo e o descanso merecido no vestiário da Alemanha. O técnico Herberger conversa com um dos jogadores. Ele tem tempo para dar um autógrafo no intervalo. A Alemanha é a primeira a voltar do intervalo, seguida de perto pelos húngaros com suas camisas vermelhas. O jogo está 2-2. Esta final não poderia ser melhor. O juiz apita e a Hungria reinicia o jogo. Hidekut para Kocsis, Kocsis para Bozsik e num minuto a Hungria está no ataque. Aí vem eles pelo campo alemão. Liebrich, um médio volante. Liebrich tenta tirar da área como sempre. Quando ele não consegue, o goleiro Turek está lá para defender. Este é Ram no ataque da Alemanha. Mas Lantos afasta o perigo. A Hungria contra-ataca. Grosic para Bozsik. Bozsik lança para Totti. Totti vem em velocidade pela direita. Será que consegue converter? Perigo na área da Alemanha. O zagueiro alemão tira. A bola quica na área e todos os jogadores tentam pegar. Mas Ekel tira da área. Ekel é o jogador mais jovem da seleção alemã. A Alemanha atravessa mais uma vez a defesa da Hungria. São 10 minutos decisivos. Se ela ceder agora, poderá ser completamente arrasada. Herberger parece preocupado, e não é para menos, a essa altura. Puskás deixa escapar o chute a gol, esbarra no zagueiro. O goleiro sai, mas Kohlmeier está lá e salva na boca do gol. A Alemanha escapou dessa por pouco. A bola quase raspa o travessão, mas a Alemanha continua com sorte. Fritz Walter. A bola vem sozinha, oportunidade para Hahn. Ele chuta... Não, mais uma chance. Fritz Walter para Hahn. Hahn chuta, mas passa longe. Escanteio, a bola mais uma vez com Hahn. Fritz Walter se livra da marcação, passa para Hahn, que chuta. É um bom chute, mas a pantera do gol húngaro salta e defende de novo. Os húngaros atacam, Turek cai. A bola balança a rede pelo lado de fora. Parece que Turek se machucou. É, estão passando alguma coisa na cabeça dele. Tomara que não seja nada sério. Porque um goleiro se machucar agora seria muito azar numa disputa tão boa. E aí está a chance de Ham, que dribla o marcador, chuta e é gol! O gol da vitória! 3-2 para a Alemanha. Os jogadores da Alemanha comemoram com Ham. Que dia feliz para este garoto. Marcou o gol da vitória na final da Copa do Mundo. Mas o jogo ainda não acabou e a Hungria sai para o ataque. Puskás chuta, bola na rede, 3-3. Não, os jogadores comemoram, mas parece que os alemães não concordam. O que houve? Ele estava impedido. Mas ainda dá tempo. Sibor chuta, Turek defende outra vez. Que bela partida fez esse goleiro. O apito final, acabou. A Alemanha venceu os invencíveis húngaros. Foram 4 anos sem perder e agora perderam para a Alemanha Ocidental. A seleção alemã não foi cabeça de chave. Ninguém ligava para ela. E 3 semanas atrás, ninguém acreditaria. Ela venceu a Copa do Mundo, é a campeã mundial. Os jogadores correm para todos os lados do gramado, agradecendo os aplausos tão merecidos. Os milhares de torcedores que vieram da Alemanha se levantam para homenageá-los.
Agora, os jogadores se perfilam para a entrega da taça Jules Rimet. O presidente honorário da FIFA entrega a taça para Fritz Walter. Fritz, a cabeça pensante por trás da seleção alemã. Com certeza, ninguém merece mais que ele. Se tem mais alguém, é Sepp Herberger, que planejou e trabalhou até o fim para o seu plano se concretizar. Fritz Walter aperta a mão de Jules Rimet. Ele recebe os parabéns de Puskás. Capitão da Hungria derrotada, mas de forma nenhuma humilhada neste combate magnífico. E assim termina a Copa do Mundo de 1954. Ao vencer a Hungria por 3-2, numa final emocionante, a Alemanha Ocidental é a detentora da taça.